Amor, é até difícil falar. Você é a mulher da minha vida. Pedi tanto você em oração pra esse dia chegar. É difícil. Mas te amo muito, muito, muito. Prometo fazer você a mulher mais feliz do mundo. Desculpe não falar tantas coisas. Eu ensaiei muitas coisas pra falar, mas não tem como, é impossível. Te amo muito, muito, muito mesmo. De todo o meu coração. Prometo te fazer a mulher mais feliz desse mundo. Enfrentar o que for preciso, mas sempre junto com você. Aguentar as suas cor laranja. É difícil. A casa tá inteira laranja. Até a parede ela queria pintar. Aí eu tive que ser macho. Daí falei, não. Depois, se você estiver duvidando, dá uma olhada na cor do sapato dela. Eu lembro de quando eu tava na minha cama, ajoelhada, pedindo alguém. Exatamente como você. E hoje é inacreditável como Deus é maravilhoso. E me deu você. Eu sei que Deus tem muita coisa pra gente. A gente tem nossos erros, nossos defeitos, mas o que importa é que Deus tá com a gente. Então, tudo vai acontecer. Não importa o que vier. Te amo, Priti. Pode vir o que vier, quando você está convicto e quando você tem o amor dentro do teu coração, o amor nunca vai falhar. A Bíblia diz assim que o cordão de três dobras não se quebra tão facilmente.